de Zenadine. Não tenho nada a falar sobre o sexo desse senhor. Ok. Não Queres conheço, passar? Rapaz, não tenho nada. Não conheces? Não. O Zenadine pediu para dar uma nota de 0 a 10. Não há nota nada. Não há nada para Não isso. conheço, não tenho nada contra nem a favor. Para mim é-me indiferente. Exato, vamos ao 4. Temos aqui o MC Roger. MC Roger, este cota aqui, durante muitos anos eu fui um hater dele. Pá. Foste o quê? Fui um hater dele. Hater o quê? Um gajo que está contra ele. Espera. Sim, eu já fui muito hater do Cota MC. Espera, porque espera. eu sei justificar o que Não, eu digo. não, não, Porque eu abracei o povo. Tá bem. Quando Vamos lá, tu peraí. entras numa causa em que tu nem sabes. Está bem, segura, se quer. Começaram a dizer que MC Roger faz maningue. Espera. Porque MC Roger Espera. Eu também entrei nessa cena. Segura um pouco. Fecha aqui. Quero dar fecha aqui no MC. Eu não sabia que você era hater Eu do MC. Espera. fui. Sim. Fui que nem muitos outros artistas nossos. Ok, segura. MC Roger, deixa-me dar os parabéns ao MC Roger aí que fez um grande contrato, não irei falar porque esta marca não me financia. Portanto, 4 MC Roger. Dizias que foste hater do MC Roger. Hater é tipo invejoso. Durante muitos anos. É? Durante muitos anos, por aí 7, 8 anos. Quando estavas no auge? Sim. Quando estavas a bater? Sim. Ficaste 7 anos a falar com MC? Eu não falava com MC. Espera, E a sério? pergunta que eu me faço, que eu cheguei ao ponto de me fazer é: não falas com MC por quê? Não tive resposta. É? Espera, quando você estava no auge dele, tudo, tu não falavas com MC Era o Roger? mesmo palco, mas nós não tínhamos contacto verbal. Era ele de lá, eu de lá. E no final do dia, o nice é que ele ficava no canto dele e nem se preocupava em querer saber qual é a cena puta. Ele estava no cantinho dele. E fez ele muito bem, porque se ele tivesse dirigido a mim para tentar perceber, se calhar até hoje nós estaríamos a falar, tá entender? Ok. Mas hoje em dia temos uma relação muito boa. Ainda há dias lhe parabenizei pela música que ele lançou agora com o Humberto Luiz. Ok. Lhe parabenizei pela publicidade que ele fez ou pelo contrato que ele assinou com a marca que ele assinou. Temos uma relação super boa. Quando eu lanço as minhas coisas, ele me parabeniza. Então estamos numa boa, estamos na paz. E ele percebeu que eu não sabia o que estava fazendo. Exato. Você era um hater sem saber porque era hater. Eu estava... Mas sabes que isso eu acontece... estava o quê? Estava Zenadine Júnior. Estava aí. Espera, tipo como assim? Como esse? Não Tipo- sabem o que estão a fazer. Só estão aqui a detonar. Tipo, são os donos da razão. Portanto, você era um hater, um invejoso do MC, sem saber porquê. Exatamente. Mas é o que dizias, estavam a ouvir pessoas. Exatamente. Eu abracei a causa popular. Tipo, Porque MC é houve um uma gigante. altura, exatamente. MC faz-se muito, cheio de Exatamente. style. Então, eu como tinha o poder de ter microfone, de lançar música, estar nas televisões, então eu dizia, poxa, por que não? Ok? MC, em algum momento da vida, aconteceu alguma coisa que aconteceu com ele e o Tabasilo, que o Tabasilo veio ter comigo, MC isto e mais aquilo. Não sei se MC e o Tabasilo já estão de relações boas, mas contou-nos um filme e eu sempre fui daqueles que abraçou as causas dos outros. Eu abracei a causa do Tabasilo, tanto que fizemos aquela música. Aquela música era para MC Roger. Era uma indireta para ele. Vocês fizeram uma indireta para MC Roger, você e Tabasilo. Exato. Porque o Tabasilo contou uma história do MC. Sim, E vocês... aconteceu com eles. Você E ele escolheu a mim, o Tabasilo. Você ouviu o MC Roger, você pegou Se eu já na versão... era dele, por que eu tinha que ouvir? Então, o Tabasilo foi para o alvo fraco. Exatamente, ele veio ter comigo direto, disse, aquele jovem ali, vamos lá trabalhar com ele. Portanto, ele identificou o alvo, o gajo que no grama de MCG era de MC Edenody. Identificou-te, vocês fizeram uma música, aspidaram o MC Roger, você na maior inocência. Claro. Você levou as dores dos outros e cantou. Exatamente. Zenadine Júnior. Olha, essas duas, infelizmente, o tempo já nos permite. Vamos lá cantar. Não, deixa no time. Cinco. Ok, 5. Ministra da Cultura. Ministra da